Olá, meu nome é Márcio Valério, técnico de ferramentas da Hammer, e hoje eu vou falar da FI 7000, furadeira de 700 watts. Ela tem velocidade variável e reversível, trava no gatilho para serviço contínuo, seu mandril é de meia polegada, pega a broca até 13 milímetros, fura com impacto alvenaria, fura sem impacto metal e madeira, também vem com empunhadura lateral e medidor de profundidade. Lembre-se, furadeira é Hammer.